Tá? Ah, eu? Sim, tá bom. Sobre aqui o afinal. Tá bom, vai. Campeonato, primeira Copa Canuto. Há uns meses atrás era apenas um projeto. E hoje, como é que hoje você avalia? É uma realidade. E como é que você avalia o sucesso disso? É uma realidade, um sucesso. Pelo que estão vendo aqui no campo, aqui, nosso amigo Vado, Renan, turma do Gesto, nós estamos bem empenhados, né, Vado, para fazer tudo esse povo aqui. E eu devemos nada, nada ao senhor prefeito municipal, ao senhor Silvio Pecioli. Né, Vado? Vado, fala uma coisa para mim. Reuni várias equipes num campeonato paralelo com o municipal. Porque o Silvio acabou de falar, né? Há um campeonato municipal com várias divisões e tal. E essa rapaziada geralmente fica fora. Como é que é produzir campeonatos com o campeonato municipal em andamento? Olha, para mim também foi uma experiência a realização dessa Copa Zé Canuto, que foi acima do esperado, né? Foi um sucesso, foi fenomenal. E agora é pensar um pouco e planejar para o próximo ano fazer em cada bairro uma Copa dessa, para poder virar tradição essas Copas dentro do bairro, que é muito bacana. Teremos mais campeonatos? Nós temos aí o campeonato bom de bola lá no Parque Santana. Esse ano ainda? Termina este ano. Está em andamento o campeonato bom de bola, tá? O campeonato municipal, primeira divisão, segunda divisão, Márcio, sub-18, e agora vamos iniciar o veterano e veteraníssimo, né? E mandar projeto pro prefeito, ver se ele autoriza fazer mais uma Copa em algum dos bairros, ou até mesmo aqui no Escovas de novo. Qualquer bairro que tiver um espaço legal e queira fazer um campeonato com você, é fácil? Sim, procurar a Secretaria de Esportes, conversar comigo, o professor Darlan, com o Renan. O Cristal pode... Parque é um Ingaiaco, não importa o bairro, onde tiver um espaço legal, vocês estão abertos. Independente, a gente está aberto para poder... Se não tiver o espaço, pode usar o campo municipal, não pode? Não, por causa do campeonato municipal. Ah, tá. Porque já tem os campeonatos municipais de tradição, mas a gente estuda a possibilidade de fazer alguma coisa. Tá legal. Quer dizer, o futebol sempre vai ter espaço em Santana do Parnaíba. Sempre vai ter. Obrigado. Obrigado. Fez parte do futebol amador aqui na cidade, um grande goleiro. Todo mundo fala. E tem foto que comprova que você deu goleiro. Isso que é importante. Não tinha. Não sou um goleiro, uma coisa. Não havia câmeras digitais, quer dizer, era precaríssimo na época, né? Falando desse campeonato especificamente, Silvio, o que você vê? Olha, é o seguinte, hoje, né, a gente evoluiu bastante, né, em termos. Chegou amador mesmo, mas tem. Uma classificação da universidade, então você tem o campeonato da municipal, né? Divisão, municipal com divisão principal, né? Aí você tem primeira e segunda divisão, depois você tem as divisões menores, né? E você tem o rebolo, tá? Que hoje tem quase 50 times ou mais, né? Que disputam para entrar na linha de acesso da segunda divisão. Então quando rola o campeonato municipal, o que acontece é que esse pessoal do rebolo fora. 50 times, você veja, são quase 600 pessoas, sem contar os reservas, que ficam sem atividade. Né? Então, esse campeonato motiva, porque pega só o pessoal que não está na divisão principal, né? E dá um campeonato para eles. Nós temos, né, um campeonato ali na Chácara, no Parque Santana. Que é bom de falar. Tem vários. A gente está fomentando isso exatamente para que todo mundo tenha a oportunidade de disputar o seu campeonato, né? Independentemente do time estar ou não na primeira divisão. Vendo todo esse clima que nós vivemos no passado, sente saudades? Ah, dá, sempre, né? Sem dúvida. Jogar bola é uma coisa que a gente sempre gostou de fazer, estava habituado. Era a grande diversão, né? E dá saudade, sim, todo mundo. Bom domingo. Obrigado. E o goleiro fazendo assim, um monte de gente aqui, fazendo assim pra ver onde tava a bola. Estou me atrapalhando. Coitado. Olha como é que o cara dá impedimento de uma bola dessa. Nunca vi isso. Você é burro, viu, juiz? É cego. Não, ele disse que ele veio daqui e foi pra lá. Não foi, não. Ele tava parado lá. Tava parado lá. Ah. Saiu da B e foi pra A. Por que não tem bandeirinha? Tem que ter bandeirinha. É, só pra isso. Não faz isso não, pai. Estraga um jogo tão legal. Não pode não vir aqui estragar um jogo legal. Queria entrar livre aqui. Pode ser.
tenso pra caramba. Yeah!
errado, se não treina, ele perde, né? Se eles não treinam, ele faz. Não. Ele só faz isso, pessoal, o tempo todo com a bola sem ele. Tô entendendo. O jogador profissional tem. O zagueiro batendo. É Tupu! É Tupu! Para, Diego! Deu. Bate um por vez. Ah, tá. Agora não tem aquela sequência de cinco, né? Um bate, quem quiser bate, primeiro... perder. Não, quem perder. Então, se o primeiro perder e o outro fizer. Se o primeiro perder é porque o outro fez. Não, o primeiro bate agora. É. Se ele perder, aí o outro vai ter que fazer. Se o outro perde, continua. Entendeu? Então isso é um alternado. Não tem mais aquela coisa de cinco pênaltis, três pênaltis. Vai, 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 vai,
Olha o homem do título, olha o homem do título aí. Olha pra câmera. Olha o homem do título. Ixi, olha aí, ó. Olha o ponto morto. Agora, ponto morto. Olha lá. Sorriso, tem que sorrir. Pô, você perdeu, não sorri pra câmera, caralho. Ele nunca ganhou nada. Caralho. Vai ser massa. Nunca ganha nada, fica tímido. Nem sorri, ó. Nunca ganha nada, fica tímido na câmera. Vai do bom, olha que as pivetas pra cá, caralho. O bom nunca ganhou uma dessas. Primeira medalha do bom vai dividir para você. Vai cortar a medalha no meio.